Peguei mais um Mac pra gente fazer mais um vlog. Eu tô aqui com o Rodrigo pra atuar. Aí estamos na fila de quê? De criança do Ezende. Você gosta de qual? Diamante? Diamante. Diamante? A espadinha tem de 40, vou fazer pra você pegar o 30. Maluco? A gente já estamos com o Ezende. Estamos gostando. Gente, aqui o Ezende do Ezende. Olha, você mesmo ali. Galera, a fila tá muito grande aqui, velho. A gente vai ir ainda. Né? A gente já tá com o ingresso, a gente só vai ir direto. Gravar. É, pessoal. Tá, aqui, já tô suando, velho. Me dá aqui. Pessoal, o negócio tá pega aqui. Eu tô trazendo mais um vídeo aqui. Eu e Pack Games do Mike. A gente tá aqui, muito maneiro. Eu a quê? Fila tá muito grande. A fila tá muito grande. Quero espada. A fila tá muito grande. Espada aqui, mano. Tá. Aqui a espada. A fila tá muito grande, pessoal. A fila tá muito grande. Tá muito grande. Pessoal, a fila tá muito grande. Não vai ser quase em noção. Como a fila tá grande, pessoal. A gente tá aqui, né? O negócio tá tempo, pessoal. A gente tá gravando ainda. É. A gente tá vindo aqui. Eu não consigo nem. Mano, aqui tá muito. Muito alongado. Tá muito.